Olá, capitães! Hoje vamos te mostrar os 5 melhores navios soviéticos no World of Warships. Veremos navios antigos e novos e mostraremos o que cada um tem de especial para merecer um lugar na sua frota. Então já deixa aquele likezão e se inscreve para apoiar o projeto e não perder nenhuma novidade. Bora começar com um dos navios mais poderosos do nível 7, Sinop. Esse encoraçado soviético é renomado pelo seu incrível poder de fogo e alta sobrevivência. Sua blindagem é extremamente eficaz quando bem angulada, tornando o Sinop um dos, se não o navio mais resistente do seu nível. E ele também não deixa muito a desejar em termos de poder de fogo não, oferecendo uma das salvas mais pesadas do nível, com 9 canhões de 406mm capazes de aniquilar qualquer oponente que cruze o seu caminho, especialmente a curta distância, já que o Sinop possui uma das melhores dispersões a curta distância, sendo ideal para um estilo de jogo mais agressivo. Além disso, ele conta com uma equipe rápida de controle de danos com tempo de recarga mais baixo, que contribui ainda mais para sua ótima sobrevivência. Uma boa velocidade e armamento antiaéreo e secundário relativamente eficazes completam esse pacote de vantagens. Bora descer um pouquinho pro nível 4, onde a gente encontra outro encoraçado russo infame pelo seu incrível poder de fogo e sobrevivência. Jogadores veteranos talvez esperassem que eu estivesse falando do lendário encoraçado premium Imperator Nikolai I, mas na real eu tô me referindo ao Gangut, que assim como o Sinop, faz parte da linha de encoraçados soviéticos. As principais vantagens do Sinop também podem ser encontradas no Gangut, com seu poder de fogo sendo impressionante pro nível, graças à dispersão melhorada dos encoraçados dessa linha a curta distância. Mas sua sobrevivência merece um foco especial, já que ele possui uma blindagem tão impressionante no seu convés e pro, que nem mesmo os mais poderosos navios do jogo, como o encoraçado japonês Yamato ou o super encoraçado japonês Satsuma, são capazes de penetrá-la. Claro, sua lateral é um pouquinho mais vulnerável, mas contanto que você apresente a sua proa pro seu inimigo, o Gangut é praticamente inafundável para outras encoraçadas. A única forma de afundar o Gangut com facilidade é utilizando torpedos ou atacando pela lateral com encoraçados. Então, se você estiver chegando agora e quiser já entrar no World of Warships com alguns dos navios mais poderosos para lidar com qualquer ameaça, eu tenho um presente para você, que inclui um container premium que vai te garantir alguns navios muito poderosos, como o encoraçado Dreadnought e Ishizuki, ou os contratorpedeiros Tachibana e Smith. E não é só isso não, eu também vou te dar o raríssimo cruzador premium brasileiro Almirante Abreu, já com o lendário comandante Pedro Max Fernando Frontin aguardando o seu comando. Com uma frota dessas, não tem momento melhor para entrar com tudo nessa experiência de jogo épica e imersiva que já conquistou milhões de jogadores no Brasil e no mundo. Tudo que você precisa fazer é clicar no link da descrição abaixo para desbloquear esse pacote de boas-vindas incrível pro World of Warships, que também inclui mais recompensas exclusivas, como as bandeiras do Cruzeiro do Império do Brasil. Aproveita essa oportunidade exclusiva, chama seus amigos e domine os sete mares. Confira o link agora mesmo e embarque em batalhas emocionantes. Agora, se você quiser um navio soviético mais ágil e veloz, a gente não pode deixar de recomendar o Kiev. Esse contratorpedeiro do nível 8 tem uma longa história no World of Warships, sendo originalmente um navio do nível 7, mas que era tão poderoso que mesmo após diversas reduções na sua performance, ele ainda era uma força dominante, tendo sido necessário movê-lo pro nível 8, onde ele permanece até hoje como um navio mais balanceado, mas não menos poderoso. Sua principal vantagem é sua combinação de velocidade e sobrevivência, com Kiev sendo um dos navios mais rápidos do seu nível, e um dos únicos contratorpedeiros com acesso a uma equipe de reparos e um alto HP inicial, permitindo que ele não só desvie facilmente dos ataques inimigos, mas também consiga reparar os danos causados por qualquer ataque do qual ele não consiga desviar. O Kiev também é o primeiro navio da linha de contratorpedeiros soviéticos a solucionar duas das principais desvantagens desses navios, sendo eles o tempo de virada de torre excessivamente alto, que dificulta manter seus canhões no alvo enquanto manobra o seu navio ativamente, e o baixo alcance dos seus torpedos, que limita esses navios a atuarem quase que exclusivamente como canhoneiras. Com torres mais modernas que rotacionam mais rapidamente, torpedos com alcance mais confortável, o Kiev se torna um navio bem mais versátil e confortável de se jogar. Mas não se engane, o seu foco ainda tá nos seus canhões, cujos projéteis velozes permitem que ele acerte seus navios mesmo a longas distâncias, acima de 12 km. Sem dúvida, o Kiev é um exemplo de um navio que resistiu ao teste do tempo. Mas se você tá afim de um navio soviético para dominar os céus do World of Warships, o Pobeda é a escolha certa. Esse porta-aviões soviético de nível 8 é equipado com poderosos esquadrões de aeronaves de ataque, bombardeiros skip e bombardeiros torpedeiros. Sua principal vantagem, característica de todos os porta-aviões soviéticos atualmente no jogo, é sua capacidade de realizar ataques completos com todas as aeronaves em seus esquadrões, ao invés de dividi-los em 3 ou 4 ataques. O Pobeda é o primeiro navio da linha cujos aviões recebem um impulso a jato ao decolar,
dando uma alta velocidade ao esquadrão por alguns segundos e ajudando-o a chegar na batalha mais rapidamente, especialmente se o espaço a ser percorrido for inferior a 15 km. A essas distâncias mais curtas, a frequência dos ataques do Pobeda se torna impressionante e pode afundar rapidamente qualquer navio inimigo, especialmente encouraçados que são seu alvo principal. Seus bombardeiros Skip são outro destaque, já que sua capacidade de lançar bombas que rebatem no mar, dando múltiplos saltos, permite que seus ataques possam ser feitos a uma distância mais segura, quando o alvo tiver defesas antiaéreas muito eficazes ou a queima-roupa se o alvo for mais vulnerável, garantindo uma grande versatilidade. Por fim, temos um navio que se tornou infame pelo seu enorme impacto em modos competitivos, o Petropavlovsk. Esse cruzador soviético de nível 10 se destaca pela sua incrível combinação de sobrevivência e poder de fogo. Sua blindagem resistente, combinada com um bom HP e a baixa altura do navio, o tornam extremamente difícil de danificar, especialmente para encouraçados, enquanto que os seus canhões de 220mm possuem projéteis penetrantes tão poderosos que são comparáveis aos de alguns encouraçados com canhões de 380mm e com ângulos de penetração melhorados para torná-los ainda mais consistentes. O Petropavlovsk pode punir qualquer cruzador, inclusive muitos encouraçados com seus canhões. Sua dispersão se assemelha dos encouraçados soviéticos, incentivando um estilo de jogo mais agressivo, auxiliado pela sua capacidade de seus canhões de girarem em 360 graus. Para finalizar, o Petropavlovsk tem um ótimo armamento antiaéreo e um radar de vigilância com um ótimo alcance de 12 km, permitindo que ele consiga detectar qualquer contra-torpedeiro que se aproxime demais. Sua capacidade de atuar essencialmente como encouraçado adicional para sua equipe o tornou indispensável em modos competitivos, onde a quantidade de encouraçados em uma equipe tende a ser mais limitada, e mesmo após ter tido sua performance reduzida múltiplas vezes, ele continua sendo um navio extremamente poderoso e uma adição essencial para a frota de qualquer jogador com ambições de dominar os modos competitivos do World of Warships. Cada navio tem algo de especial, e esses aqui foram apenas alguns exemplos da grande variedade que vocês podem encontrar nos diversos navios soviéticos atualmente no jogo. Mas se quiser descobrir qual deles é o ideal para você, vai ter que testar cada um em batalhas épicas no World of Warships. Hoje eu fico por aqui e vejo vocês no próximo vídeo. Até mais, capitães!